Que prazer, que alegria, podemos começar mais um programa Reflexão e hoje com um assunto relacionado à saúde. O programa Reflexão, ele muitas vezes aborda questões ligadas à segurança, à educação, ao comércio e hoje nós vamos refletir acerca da saúde. Por quê? Porque a saúde, ela deve estar em primeiro lugar como preocupação, porque se houver falta de saúde, se houver doença, nós não conseguimos cuidar das outras questões, dentro do lar, nos estudos, no trabalho e assim por diante. E para tratarmos do assunto sobre saúde, sobre o controle da questão epidemiológica da dengue, nós temos aqui hoje nos nossos estúdios a professora Rosana Alexandre da Silva, que é bióloga, que é a responsável pelo CCZ, vai falar um pouco também sobre o seu trabalho à frente do CCZ e vai trazer muitas informações para a nossa reflexão. Nós vamos para um rápido intervalo, conhecer os nossos patrocinadores, os apoiadores e voltamos em seguida. Solar Arquitetura e Engenharia atua no segmento de incorporação residencial, construção civil, projetos e sistemas executivos de lajes e fundações. Com mais de 2 décadas de atuação, é uma das empresas mais tradicionais que ajudam a construir dourados, mantendo o compromisso permanente com qualidade, transparência e respeito aos funcionários, fornecedores e clientes. A Solar conta com equipe própria e bem treinada para atender às necessidades da sua obra. É a melhor opção em lajes pré-fabricadas e sistemas executivos em fundações tipo strauss e escavadas, com equipamentos próprios e suporte técnico, garantindo a qualidade da execução. A Solar está localizada na Rua Monte Alegre, número 2115. Solar Arquitetura e Engenharia, tradição e pioneirismo em dourados. A Camapi Motores já está há 14 anos no mercado, oferecendo serviços de injeção eletrônica, reparação automotivas, autoelétrica, manutenção de freios, suspensão, retífica de motor, câmbio e direção hidráulica. Camapi, sua representante exclusiva da Bosch Car Service em Dourados, oferecendo também serviços de mecânica, acessórios e peças em geral. A Camapi Motores conta com profissionais capacitados que garantem o seu atendimento e conforto. A Camapi fica na Rua Rael Bonfacher, 486. Mais informações, 3425-5113. Qualidade e garantia é o que você procura? Então venha para a Camapi Motores. Paladar Restaurante, no almoço buffet variado, com churrasco de domingo a sexta. Aos sábados, feijoada completa. Paladar Restaurante, Avenida Presidente Vargas, 725, fone 3411-8811. For a small fee, price of my life and my own dreams. What about a dream where the kingdom come? Peace on earth and his will be done. What about a dream where the people fight? Not for fortune and fame, but for sake. Estamos de volta ao nosso programa de hoje, tratando dessa questão epidemiológica em relação ao controle da dengue no nosso município. Em 2015 já foi confirmado um caso de morte. Isso já havia acontecido primeiramente em 2010, quando ocorreu casos de morte em Dourados. Então, para tratar desse assunto, professora Rosana, que é bióloga, e é professora porque passou pela sala de aula em vários colégios aqui da rede estadual, e quem é professor nunca deixa de ser professor.
É um prazer tê-la conosco aqui no programa Reflexão de hoje. Prazer é meu, obrigada pelo convite, espero corresponder ao chamado com informações a respeito do nosso trabalho, o que, que a gente faz, o que, que a gente tem feito para que menos pessoas adoeçam e, infelizmente, para que também outras pessoas não cheguem a óbito. É claro que nós vamos ter um enfoque hoje no programa sobre a questão da dengue, mas a senhora, como responsável pelo CCZ, não tem como único foco, como único trabalho, a questão da dengue. São muitos os assuntos que são tratados e também há várias preocupações com o CCZ. Basicamente, em suma, quais são as principais preocupações do CCZ? O CCZ ele é um órgão vinculado à Secretaria de Saúde, aí tem a hierarquia, depois o Departamento de Vigilância em Saúde, logo abaixo o Centro de Controle de Zoonose, que ele tem algumas atribuições, nessas atribuições é dividida por setores ou segmentos. Um dos segmentos é o setor que a gente chama veterinário, que tem a função de atender algumas situações voltadas a pequenos e grandes animais, a castração de animais, a vacinação canina e felina, a parte também que se refere ao atendimento de denúncias em relação a grandes animais soltos em via pública ou um cão que agride determinada família, determinada pessoa. Então, nessa camada está o setor veterinário e também a parte da entomologia, um outro segmento que vai atingir o quê? A gente vai estar atendendo também relacionado à dengue, o que a gente chama de animais sinantrópicos, que são baratas, ratos, escorpiões, o falso escargot, uma infinidade de certos inconvenientes relacionados aos animais. Esse setor está ali para ajudar a prevenção, para orientar ou também o controle e a prevenção. E o outro segmento é o controle de vetores, mais voltado a chagas, a dengue, que tem uma equipe programada que vai a casas, que a gente chama os agentes de endemias, que fazem essa visita domiciliar, que também fazem a parte química, que é o uso do fumacê. E dentro dessa camada, o Centro de Controle de Zoonoses também tem a parte de educação e saúde, que a gente atende a população no quesito de palestra, quesitos de orientações. A gente vai a um setor público ou privado, vamos às escolas, que as crianças, os adolescentes, eles estão mais receptivos à mudança de hábito, à mudança de comportamento. Nesse trabalho todo, a sua equipe do CCZ conta com quantos profissionais? Em torno de uns 110 a 120 profissionais, incluindo médicos veterinários, biólogos, os agentes de endemias, outros nossos parceiros, o pessoal administrativo, tudo dentro desses três segmentos: controle de vetores, entomologia, veterinária e a própria, que a gente pode chamar, educação e saúde, ou a mobilização para atentar a toda essa problemática ou não que a gente vive. E é claro que sempre a máxima do CCZ seria o trabalho preventivo. Prevenir é melhor, né, do que remediar. Do que remediar. E como que a gente vê esse nosso trabalho, vamos dizer, formiguinha de casa em casa? Quando a nossa família, alguém, precisa de ir numa unidade de saúde, ver que aquela unidade está desafogada. Porque quando há uma epidemia de dengue ou leishmaniose, qualquer outra situação relacionada a um vetor, que é aquele que está carregando um protozoáriozinho no seu corpo, um vírus, uma bactéria, e acaba picando, levando essa doença para a pessoa, aglutina, o posto de saúde fica assim abarrotado. E qual que é o nosso trabalho? É como se fosse abrir, deixar tudo limpo para a unidade de saúde receber outras especialidades, trabalhar mais tranquilamente. Como é que está, Rosana, a questão da dengue esse ano em Dourados?
A dengue, infelizmente, ela teve assim picos elevados de notificações, pico elevados de pessoas com a doença. O que que a gente atribui em relação, por exemplo, ao ano passado, que foram somente 35 pessoas que foram acometidas pela doença? Esse ano, a temperatura alta, as chuvas constantes e, por que não, a gente pode falar um certo esquecimento da população, um certo descuido naquelas as principais maneiras de se evitar a dengue, que seriam o quê? Verificar na sua residência onde poderia estar determinados locais com água parada. A gente às vezes deixa um brinquedinho de uma criança, esquece, tá lá, passa 2, 3 dias, e depois quando você volta, que o mosquitinho da dengue foi lá e depositou os ovos, e posteriormente esses ovos viram larvas e mais ainda vai virar uma espécie adulta e vai começar uma grande proliferação e vai acabar picando as pessoas, vai gerar o quê? Pessoas doentes. E já quantas notificações tivemos agora? Como é que estão esses dados? Esses dados são, como eu havia falado, as pessoas quando sentem sintoma, que é importante falar para você que nos está assistindo. Você tem algum sintoma, não importa se é dengue, qualquer coisa, procure a unidade de saúde, procure o seu médico de confiança, informe o que você está sentindo para aquele diagnóstico e o centro de controle de zoonose. Posteriormente, se for relacionado a vetor, vamos nesse local in loco, vamos fazer o que a gente chama um pente fino. Seria o quê? Informar a população de casa em casa: olha, a sua casa, encontramos foco. Vamos trabalhar isso? Vamos retirar esse foco? Para posteriormente a equipe de bloqueio químico ir lá, naquele bairro, naqueles quarteirões, passar o inseticida. Porque o inseticida é para matar, para controlar a espécie adulta. Aí a gente tem o quê? O larvicida para controlar as larvas. E o que que é mais fácil? O inseto ele voa. A larva ela fica ali parada naquele recipiente com água. Então, por isso que a gente fala, é muito mais fácil com a ajuda da população. A população, no caso, é uma grande aliada, uma grande parceira de verificar aonde é que pode estar ocorrendo aquela água parada que a gente chama de foco. Onde é que está o foco? Tem foco? Vamos cortar o foco. Cortando o foco, a gente elimina parte do problema da doença. Em se tratando da doença, ela tem todo um ciclo, desde o mosquito deixar ali os ovos, a larva, o período que essa larva tem para se tornar novamente um mosquito, a picada, o tempo de vida desse mosquito. Passa para a gente essa informação sobre o ciclo, tanto do inseto, do mosquito, como também o ciclo na vida da pessoa que está acometida de dengue. Só passando a informação, a gente sempre fala, o mosquito ele nasce, ele cresce, ele se reproduz, desenvolve, morre dentro, no interior ali do quintal. Então, vamos ficar bem atento a isso. Quando a fêmea ela bota ali os ovos em determinado recipiente, mesmo que aquela água ela evapore, mesmo que aquela água seque, aqueles ovos eles vão ficar ali esperando uma nova oportunidade de água. Pode passar um ano até, 300 e poucos dias eles têm, é que a gente chama na biologia de dormência. Ficam ali aguardando uma oportunidade. A hora que tiver água, ele vai começar o processo de eclosão. Que o mosquito do ovo até chegar à parte adulta, dependendo, em média 7 dias. Se tiver muito calor, até com 5 dias ou menos, dá para ocorrer a eclosão. E depois vai sair esse inseto adulto, vai acabar picando uma pessoa. Aí nesse caso aí, alguns demora, tem pessoas que demora 7 dias ou mais para que tenha os sintomas da dengue. O que a gente chama também, tem o um período de incubação, para depois essa doença ela se manifestar, e é nesse momento que vai ocorrer o quê? A virulência, que de repente eu tenho a dengue, esse mosquito ele vem, pica, e além de injetar
ele resgatar esse sangue meu, ele vai também injetar esse vírus, ou injeta em mim, ou recolhe esse vírus que está no meu sangue e vai disseminar para outras pessoas. E também, no próprio estudo da biologia, fala o quê? Que quando o inseto nasce, ali já desde ovos, larvas, ele pode já nascer com esse vírus. Por isso que é até mais difícil ocorrer o combate, que é a transmissão chamada transovariana. Então, essa é uma dúvida que eu tenho, talvez o nosso telespectador também tenha. Ou seja, todo mosquito Aedes aegypti, ele tem o vírus, ou pode ser que ele esteja voando no seu quintal e ele não esteja carregando consigo o vírus da dengue. Ele só passa a ter o vírus quando ele pica uma pessoa que está contaminada, com sangue contaminado, para poder levar para outra pessoa, ou quando os ovos eclodem e ele vai virar mosquito, ele já carrega consigo esse potencial de transmissão? Ele já carrega consigo, segundo as pesquisas, que a gente chama transmissão transovariana. Ele já nasce infectado. É por isso que, de repente, por mais que a gente trabalhe nessa época agora de inverno, tudo, aí teve uma possibilidadezinha, melhorou a temperatura, o calor aumenta e esse mosquito consegue driblar todas as barreiras, pum, te picou. Se a maioria a gente não teve nenhuma notificação, ninguém está com dengue, como que aparece essas primeiras pessoas? Nesse caso, porque o inseto ele já nasce infectado. E até é melhor para ele. Ele vai ali, vai picando todo mundo. E a fêmea ela tem uma necessidade de deixar descendente. Viu a água parada? Ela não vai hesitar. Depois que ela teve essa parte reprodutiva, qualquer local que ela ache propício, ela vai depositar esses ovos ali. Quantas vezes ela ovula? Ela é capaz de deixar ovos em quantos lugares? São vários locais. Ela pode ali, cada local, são milhares de ovos. Milhares, mais de 100 até. O ciclo do inseto, ele pode viver até, de certa maneira, 2 meses. Claro que é raro, mas tem essas condições de estar desenvolvendo até 2 meses. Imagina quantos descendentes, então, ele vai deixar. Muito bem. Rosana, nosso programa ele está em 2 blocos. Nós vamos para um rápido intervalo, conhecer os apoiadores do programa Reflexão e voltamos para que nós consigamos atingir aos telespectadores fazendo essa reflexão sobre os cuidados que cada um deve ter, deve tomar, para que de alguma maneira Dourados não venha sentir novamente um ciclo tão forte, tão pesado da dengue aqui na nossa cidade. Voltamos daqui a pouquinho. Solar Arquitetura e Engenharia atua no segmento de incorporação residencial, construção civil, projetos e sistemas executivos de lajes e fundações. Com mais de 2 décadas de atuação, é uma das empresas mais tradicionais que ajudam a construir Dourados, mantendo o compromisso permanente com qualidade, transparência e respeito aos funcionários, fornecedores e clientes. A Solar conta com equipe própria e bem treinada para atender às necessidades da sua obra. É a melhor opção em lajes pré-fabricadas e sistemas executivos em fundações tipo Strauss e escavadas, com equipamentos próprios e suporte técnico, garantindo a qualidade da execução. A Solar está localizada na Rua Monte Alegre, número 2115. Solar Arquitetura e Engenharia, tradição e pioneirismo em Dourados. A Camapi Motores já está há 14 anos no mercado, oferecendo serviços de injeção eletrônica, reparação automotivas, autoelétrica, manutenção de freios, suspensão, retífica de motor, câmbio e direção hidráulica. Camapi, sua representante exclusiva da Bosch Car Service em Dourados, oferecendo também serviços de mecânica, acessórios e peças em geral. A Camapi Motores conta com profissionais capacitados que garantem o seu atendimento e conforto. A Camapi
fica na rua Rael Bonfacher, 486. Mais informações, 3425-5113. Qualidade e garantia é o que você procura? Então venha para Camapi Motores. Paladar Restaurante, no almoço buffet variado, com churrasco de domingo a sexta. Aos sábados, feijoada completa. Paladar Restaurante, Avenida Presidente Vargas 725, fone 3411-8811. De volta ao nosso programa Reflexão de hoje, tratando desse assunto muito importante que a gente já vem enfrentando há vários anos seguidos. E é possível nós sonharmos com um verão ou em um ano onde não haverá mais casos de dengue em Dourados, no Mato Grosso do Sul ou no Brasil? Já se pensa na erradicação do mosquito? Já se pensa numa vacina para acabar com a dengue? A erradicação, quando a gente fala que erradica, a gente acaba relaxando. A palavra ideal seria controle, porque é um certo tipo de situação que a gente vive hoje na sociedade, essa grande expansão da cidade, das vilas. Cada vez que a gente abre uma vila, a gente está desmatando, abrindo locais, e esses animais, vamos dizer assim, os insetos, eles também querem viver. Só que a gente está dando muita liberdade para eles. Podemos viver de uma maneira pacífica. De repente, eles vão acabar procurando outros locais. Mas ainda falta muita sensibilidade para a população. De achar, de verificar que ela acaba sendo um potencial criador para esse inseto. Então, eu não consigo ver um verão sem dengue, mas consigo ver a prefeitura, o centro de controle de zoonose empenhado, com um número bom de agentes de endemias, com um número ideal de visitas domiciliares, com um número ideal de uso de inseticidas. Tudo a gente pode viver como em 2014, 2013, numa situação bem tranquila, bem branda. Mas quando um dos segmentos, a sociedade, a população, ela acaba quebrando esse pacto que fez, falou, vou manter meu quintal limpo, vou tentar fazer essa vistoria periódica, os números, infelizmente, eles acabam aumentando. Quando é que começa? Quando é o surgimento dos primeiros casos de dengue? Eles são no mês de dezembro de cada ano ou iniciam junto com o ano em janeiro? E as notificações, mais de 1.300 notificações e mais de 600 casos confirmados e também já uma morte. Nós podemos dizer que corremos um risco de uma epidemia em 2015? Infelizmente, fique bem claro, corremos sim o risco de epidemia em relação ao que o Brasil, ao que o Estado vive. Estamos assim empenhados, trabalhando para que tal situação não ocorra. Mas se não houver empenho por parte da população, com certeza a gente pode ter uma epidemia e mais vidas serem ceifadas. Você fala do empenho por parte da população, você está pedindo apoio para a população. O que é que a população precisa fazer? O que é que as pessoas têm que fazer? Qual que é a lição, dever de casa? Por exemplo, a população ela tem que verificar na sua casa os possíveis focos. Por quê? A nossa visita nas casas, como que ela é preconizada? A cada 2 meses eu vou visitar a sua casa. Então, olha o intervalo de tempo. Olhe o espaço. O restante do tempo, quem tem que se vestir como um agente, com aquele olhar crítico, aonde é que está os focos? É o morador. Por mais que a gente colocasse um agente por cada casa, não teríamos condições de todos os dias estar vistoriando esse imóvel. Então,
a população, o morador, a família, ela é uma grande parceira, ela é uma grande aliada nessa luta de prevenção e controle da dengue. De cada 100 casos de focos do mosquito, aonde estão as maiores incidências? Em vasos de plantas, em pneus, em que? Olha, parece até brincadeira, mas infelizmente ela está no lixo. O lixo mal acondicionado. Eu sei que todos hoje nós somos trabalhadores, trabalhadoras, temos pouco tempo para ficar em casa, mas de repente 5, 6, 10 minutos você pode fazer aquela vistoria, você pode verificar se atrás da geladeira, aquela caixinha, não está uma certa quantidade de água, se naquele seu jardim não tem ali um foco, porque na periferia a maioria está no lixo. Aí nas classes com poder aquisitivo melhor, é na piscina, é naquele no quintal ali, no seu jardim, aquelas flores lindas, mas aquele espaço que pode sobrar para água. Então cada situação é um caso, mas todos têm o quê? O mesmo dever de verificar aonde é que está essa água parada, para que juntos, Centro de Controle de Zoonose e a população também fazer a sua parte. E essa água parada é uma água limpa. Então, quando você fala de água atrás da geladeira, às vezes até uma água esquecida ali para um pequeno animal, um cachorro, um gato, mas foi colocada água, não foi trocada, deixou ali alguns dias. Aquela água pode ser um local onde o mosquito pode vir e colocar os seus ovos. E até também o mosquito, ele não tem mais preferência hoje só para água limpa. Às vezes aquela água que você está reciclando, deixou na máquina, deixou num tambor. Ali, se você não tampar, não deixar bem fechada, a fêmea pode depositar os ovos. E mais importante, lembrando, o que a população pode fazer? De repente você é aquela pessoa super caprichosa, mas ao lado da sua casa tem aquele desconhecedor das informações que acha que a dengue não vai acontecer na sua casa. Infelizmente ou felizmente, o que você pode fazer? Você pode informar ao Centro de Controle de Zoonose que aquele seu vizinho ele está com uma higiene inadequada para a situação, para o período que a gente vive em relação à dengue. Você pode informar a nós para que nós, como autoridade pública, entremos nessa casa, orientamos esse morador ou até agimos no rigor da lei. Os mutirões, eles são realizados em alguns bairros, convidando-se a população, a associação de moradores, as comunidades religiosas, igrejas católicas, espíritas, evangélicas, para fazer esse mutirão. Esses mutirões têm dado resultado? Através dos mutirões, é possível também trabalhar a questão da outra febre, a chikungunya? Sim, os mutirões, eles têm dado certo. Por quê? Porque a gente pega os nossos 190 agentes de endemias, colocamos num único local, num único bairro, naquele dia, todos têm a única finalidade de visitar e vistoriar esses imóveis, com o objetivo do quê? De orientar essa população na maneira correta a se prevenir da dengue. Então, esse é o principal objetivo, esse mutirão, é mobilizar a população, lembrá-la, estamos aqui hoje para cuidar da sua saúde, de uma maneira bem simples e bem prática. E junto com esse mutirão, o que a gente faz também? De repente a gente tem que notificar, conforme a lei 2850, em relação ao terreno que está sujo, que está com mato alto, uma casa que está fechada ali, que por algum motivo esse morador não está nessa casa, ou um outro local que a condição de higiene que é também inadequada. Esse é o nosso principal propósito do mutirão, juntos chamar a atenção da população daquele bairro, seja porque ali teve muitos casos de dengue, ou a gente também trabalha com o chamado Lira, que a cada 2 meses, sorteamos alguns quarteirões e vamos trabalhar nesse local, verificar ali
se está encontrando mais focos de dengue para depois nortear as ações. Rosana, nosso programa parece que ele é extenso, mas ele é muito curto. Estamos chegando ao final do nosso segundo bloco. E eu gostaria que você fizesse aqui, então, as considerações finais e, junto com as considerações finais, um apelo à nossa população de Dourados para que nós tenhamos essa reflexão. E o programa sugere isso, uma reflexão sobre o papel, sobre a responsabilidade de cada um. Tá. Não, até peço desculpa, não que o Centro de Controle de Zoonoses está fugindo, vamos dizer, da raia. A gente está pedindo a sua participação na prevenção e controle da dengue, a chikungunya, a leishmaniose, todas essas zoonoses, todos esses vetores que causam um transtorno para a gente. Ninguém quer ver um filho doente, ninguém quer ver seu pai doente, sua mãe, sua família. Então, juntos, a gente pode o quê? Diminuir essa incidência, diminuir esses casos dessa problemática da saúde pública que a gente vive. Então, a população e o Centro de Controle de Zoonoses juntos, só assim a gente consegue alcançar esses índices que a gente tem tido. Muito obrigado, Rosana, pela sua participação. Obrigada. Pelas explicações, pelas informações. E aí eu pego carona justamente para dizer isso. Em Mato Grosso do Sul foram 6 casos de mortes confirmadas. A dengue, por si só, ela não tem todo esse potencial de matar. A morte provocada pela dengue sempre tem alguma coisa junto com a dengue, uma doença também, que a pessoa pode ter contraído. Mas nós devemos fazer o nosso dever de casa. Eu quero convidar você, nesse momento de reflexão, para nós pensarmos sobre o nosso papel e ajudarmos a nossa cidade a não termos mais esses registros, porque cada um fazendo a sua parte, nós aniquilamos ou pelo menos controlamos, diminuímos e muito as possibilidades de ter a nossa família ou as pessoas, de repente o vizinho, infectado com a dengue. Muito obrigado pela participação, pela sua presença aqui conosco, acompanhando o programa Reflexão, e até o nosso próximo encontro. Fight, not for